aperto. Tu errou a tábua. Ele é para trás e sobe de novo. Ela trancou. Vai, já vai para lá então. Já vai para lá então. Ou por aí mesmo aí, ó. Vamos providenciar uma tábua mais larga aqui, viu, Antônio? Eu vou falar pro pai para botar. Ah, é o teu pai, né? Thank you.
ou menos. Pera aí, empurrando essa daí. Esperar lá que trancou aqui. Espera aí! Ô Luiz, nós temos que descer. Tem que ir firme, Luiz. O Hector parou, nós tivemos que parar. Espera, eu vou filmar ele agora. Aconteceu. Uma vez eu vim fazer trilha aqui e eu emboquei nesse lugar aqui, ó. Depois o cara girava a moto pra lá, a moto não dobrava pra passar. É. E eu parado, mas o que que eu vou fazer? E botei primeiro, esgoelei tudo, a moto saltou, deu um pulo, parou lá no capacete. E eu fiquei aqui embaixo. Essa.
Hahaha!